Olá, eu sou Spencer. Esta é mais uma edição do Inova Plus News, com notícias sobre a CAPES que foram veiculadas em 14 de junho na Grande Rede. Antes de iniciar, como é costume, peço, inscreva-se em nosso canal se ainda não fez. É rápido e grátis. Se já o fez, é aqui mais uma vez o nosso obrigado. Continue nos prestigiando. Aproveita também e aperta o sininho de notificações para ficar a par das novidades. Toda semana, novos vídeos sobre os mais variados temas ligados ao Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação brasileiro. Vamos agora para o primeiro módulo de notícias. Publicada a lista de inscrições para ação sobre clima. Isso é veiculado em 7 de junho no portal da CAPES, do Ministério da Educação. A CAPES publicou na segunda-feira, 6 de junho, a lista das 5 inscrições recebidas para o edital número 25/2022 do programa CAPES/Climate-AMSUD. Cada projeto terá vigência de até 2 anos e deverá ter a participação de pelo menos 2 países sul-americanos e de cientistas franceses. A CAPES é responsável pelo investimento nas equipes brasileiras. As inscrições efetivadas e finalizadas, que eventualmente não apareçam na lista, devem ter seus comprovantes de inscrição enviados para o endereço eletrônico inscrição.climate-amsud@capes.gov.br em até 5 dias úteis. O prazo é contado a partir da data de publicação da listagem. Divulgado o resultado preliminar de trabalho sobre vínculos familiares. Isso é divulgado em 7 de junho no portal da CAPES. A CAPES divulgou o resultado preliminar do concurso Artigos Científicos sobre o tema Fortalecimento de Vínculos Familiares em Tempos de Pandemia. A lista referente ao edital número 1/2022 foi publicada no Diário Oficial da União da segunda-feira, 6 de junho. A premiação é uma parceria entre a Fundação com a Secretaria Nacional da Família, do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos. Foram pré-selecionados 24 artigos nas 3 categorias: 9 em As Relações Familiares e o Uso Imoderado das Novas Tecnologias no Contexto da Pandemia, 3 em Estratégias de Equilíbrio do Trabalho Família no Contexto de Isolamento Social, e 12 em Práticas Parentais e Desenvolvimento de Crianças e Adolescentes no Contexto da Pandemia. Inscrições abertas para professores das escolas públicas municipais poderem se graduar em cursos na UVA. Notícia veiculada em 7 de junho no portal Ceará Agora. A Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, CAPES, em parceria com a Universidade Estadual do Vale do Acaraú, UVA, abriu inscrições para que professores atuantes na educação básica municipal possam se graduar nos cursos de educação física, história, letras, português e inglês, matemática, pedagogia, primeira e segunda licenciaturas, por meio do Programa Nacional de Formação de Professores de Educação Básica, PAFO/UVA. São ofertadas no total 840 vagas, com turmas distribuídas nos municípios de Camocim, Ipu, Sobral, Granja, Viçosa do Ceará, Ubajara, Guaraciaba do Norte, Massapê, Forquilha e Tianguá. Termina nesta sexta-feira prazo para o envio de projetos. Isso é veiculado em 8 de junho. As instituições de ensino superior interessadas em participar de programas institucionais de iniciação à docência, PIBID, e residência pedagógica têm até às 23 horas da sexta-feira 10, já passou o prazo, para a submissão de suas propostas. O envio deverá ser feito exclusivamente pelo sistema de inscrições da CAPES, CAPES disponível em http://inscrição.capes.gov.br. São oferecidas 61.680 bolsas para a formação de professores da educação básica, 30.840 pelo residência pedagógica e outras 30.840 pelo PIBID. Serão selecionados 250 projetos para cada um dos programas. Podem participar instituições públicas, privadas e comunitárias. Urbanização afeta o meio ambiente nas praias. Notícia veiculada em 8 de junho. Cientista ambiental formada pela Universidade Federal de São Paulo, Unifesp,
Fernanda Ramos Fernandes de Oliveira fez doutorado em evolução e diversidade na Universidade Federal do ABC, UFABC, e no Laboratório de Ecologia e Gestão Costeira LEGEC da Universidade Federal de São Paulo, Unifesp. Sua pesquisa estuda a biodiversidade da macrofauna de praias arenosas, bolsista da CAPES desde o mestrado. Fernanda analisa o impacto da urbanização na biodiversidade dessas regiões litorâneas, dentro do que se denomina no universo científico de ecologia das praias. O que despertou em você interesse pelas ciências ambientais? Eu sempre me interessei pelo meio ambiente, mas o que me atraiu para as ciências ambientais foi querer entender como se dá a relação entre o ser humano e o meio ambiente, como nossas ações o afetam, tanto negativamente quanto positivamente, e o que podemos fazer para minimizar ou remediar nossos impactos, disse a pesquisadora. Vamos agora para o segundo bloco de notícias. CAPES prorroga prazos do PIBID e do Residência Pedagógica. Notícia veiculada em 9 de junho no portal do Ministério da Educação. A CAPES prorrogou para 20 de junho o prazo para as instituições de ensino superior interessadas em participar dos programas institucional de iniciação à docência, PIBID, e residência pedagógica apresentarem suas propostas. O envio deve ser feito pelo sistema de inscrições da CAPES, SICAPES. As atualizações nos editais números 23/2022 e número 24/2022 foram publicadas no Diário Oficial da União e no site da CAPES. Confira aqui nessa postagem. Podem participar instituições públicas, privadas e comunitárias. Serão selecionadas 250 projetos em cada programa. Haverá uma concessão total de 61.680 bolsas para a formação de professores de educação básica, sendo 30.840 no PIBID e 30.840 no Residência Pedagógica. Os resultados finais de ambos os editais têm divulgação prevista a partir de 5 de setembro e o início das atividades entre 15 de setembro e 16 de novembro. Divulgada a lista de inscritos para pesquisas na Alemanha. Notícia veiculada no portal do Ministério da Educação. A CAPES divulgou, no dia 8 de junho, a relação de inscritos para a seleção regida pelo edital número 14/2022 do Programa de Bolsas para a Pesquisa CAPES/Humboldt. O documento, resultado da parceria com a Fundação Alexander von Humboldt, AVH, recebeu 29 candidaturas para a bolsa de professor experiente e 36 para de pós-doutorado em todas as áreas do conhecimento. Deste total, 15 serão beneficiados. As bolsas de pós-doutorado são oferecidas a pesquisadores no começo da carreira acadêmica, que tenham obtido o título de doutor há menos de 4 anos. Já as de professor experiente são destinadas para aqueles portadores de título de doutor há menos de 12 anos. RBPG destaca os 70 anos da CAPES, notícia veiculada em 10 de junho no portal do Ministério da Educação. Os 70 anos da CAPES são destaque na nova edição da Revista Brasileira de Pós-Graduação, RBPG, lançada na sexta-feira, 10 de junho. A publicação referente ao segundo semestre de 2021 traz 9 artigos com temas relativos à atuação da Fundação no Sistema Nacional de Pós-Graduação, SNPG. O volume 17, número 38 da RBPG, reúne temas como avaliação e impacto social dos programas de pós-graduação, formação de pessoal de alto nível, impactos da pandemia e cooperação internacional com países africanos. A nova edição chega no momento em que a RBPG se prepara para aprimorar suas atividades de modo a agilizar a comunicação com a comunidade acadêmico-científica e conceder mais espaço para o acesso à pesquisa. O UFG detalha quadros de Covid-19 em mais de 600 crianças. Notícia veiculada no site da CAPES em 13 de junho. A Universidade Federal de Goiás, UFG, coletou 610 painéis virais de crianças internadas em unidades de terapia intensiva, UTI, pediátricas de Goiânia, Goiás. Por meio desses exames, os pesquisadores identificaram diversas infecções pelo novo coronavírus simultâneas a outras doenças.
O projeto recebe apoio da CAPES por meio do Programa de Combate a Epidemias. Iniciada em 2020, a ação consiste em analisar a evolução do vírus em crianças com quadros de Síndrome Respiratória Aguda Grave, SRAG. Abre aspas. Identificamos co-infecções do SARS-CoV-2, novo coronavírus, por exemplo, com sincicial respiratório comum em bebês e crianças pequenas, e influenza, vírus que causa gripe, levando a quadros graves, fecha aspas, explica Melissa Avelino, coordenadora do projeto e do Programa de Pós-Graduação em Ciências da Saúde da UFG. CAPES seleciona 10 consultores para apoiar a internacionalização. Notícia veiculada em 13 de junho no portal da CAPES. A CAPES e a Organização dos Estados Ibero-Americanos, OEI, vão selecionar 10 consultores para apoiar a internacionalização da pós-graduação brasileira. O processo será oficialmente lançado na segunda-feira, 13 de junho, nos editais 84, 85 e 86 de 2022 da OEI. Lívia Palumbo, diretora de Relações Internacionais da CAPES, explica a importância da seleção. Abre aspas. A parceria com a OEI tem como objetivo apoiar a internacionalização da ciência brasileira. O processo seletivo será conduzido por profissionais com experiência no tema para atuar junto à CAPES. Fecha aspas. O edital número 84/2022 selecionará 4 consultores para apoiar a CAPES na organização de material voltado a programas de pós-graduação com pouca ou nenhuma inserção internacional. Serão preparados conteúdos destinados ao aprimoramento do corpo técnico da CAPES e de instituições de ensino superior, além da produção de seminários e encontros sobre internacionalização. Os links para o acesso ao conteúdo integral das notícias divulgadas estão abaixo na descrição deste vídeo. Não deixe de se inscrever em nosso canal se já não fez. Se já o fez, aqui vai o nosso abraço. Tudo isso é muito rápido e é grátis. Curta e compartilhe os nossos vídeos em suas redes sociais. Aproveita também e aperta o sino de notificações para ficar a par das novidades. Toda semana publicamos vídeos com notícias sobre assuntos extremamente interessantes e relacionados ao Sistema Nacional de Ciência, Tecnologia e Inovação. São eles, por exemplo, BNDES, CAPES, CNPq, Empreendedorismo e Inovação, FINEP, Inovação Tecnológica, Propriedade Intelectual, Embrapi, MCTI, dentre outros. Mas também só faça se quiser e puder. E eu sei que você há de querer e poder. Muito obrigado. Paz e saúde. Até a próxima oportunidade.